Rio Comprido, ó, diretamente do Rio Comprido. Rio Comprido fazendo merda aqui. Fazendo merda nos Estados Unidos, velho. Let's go. Where are you from? Brazil, sir. Ó, esse cara vai cagar em mim, velho. Ok, let's go. Vamos movimentar. Sorry, ma'am? No, nowhere I live, maybe somewhere else. Okay, so that's fucking awesome. That's crazy, yeah? Doido, velho. Caralho, que foda, meu pai. Tá bem que você não vai fazer mais forte, velho. Se for mais forte, eu ia vomitar, pai. Caraca, esses caras são mais um vomitar, velho. Caralho, tio. Mano, que sensacional, na hora que você olha as nuvens tá lá. Foi na hora que ele faz um flip over, tio. Na hora que faz flip over, tipo... Mano, tá maluco, cara. Esse negócio é muito bom, velho. Você é doido, parceiro. E o bagulho vai alto, né, mano? Tipo, ele vai pra cima assim, depois ele vai pra baixo. Oh, that's good. That's really good. That's really awesome. Na parte que ele sobe, ele faz um. Não, na hora que ele vira, você vê o céu, mano. É muito cabuloso. Que pai, a mãe não pode desse, o quinto. É, a mãe não aguenta, não. Mas. Ah, fó! Sério? Ah, down? Ok, ok. Alright. Yeah, fuck it.